o Flamengo tentando a contratação do Atlético Mineiro do jogador. Tinha uma negociação, pelo que eu tinha apurado até algumas semanas, junto com o Rodrigo Matos, encaminhada por 9 milhões de euros, 7,5 é fixos, mais 1,5 de bônus. Vai ser nesses moldes, PVC? Vai ser à vista. A informação que vem do Atlético é que é à vista e o Atlético vai oficializar hoje a venda do Alan. A informação do Atlético no sábado é: oficializaremos no sábado, na segunda, a venda do Alan. O Alan quer ir para o Atlético, ele quer ir para o Flamengo, ele pediu para ficar no Atlético o dobro do que ele ganha, que é em torno de R$ 500 mil por mês. O Atlético entende. E aí tem razões para negociação. Na sexta-feira houve um turbilhão de torcedores do Atlético protestando contra a saída do Alan. E o Em Atlético faixas, entende né? que há. Por toda a cidade, inclusive. O Atlético entende que há motivos que explicam a saída. Primeiro motivo: o Alan, quando não foi negociado para o Palmeiras, em fevereiro, ele era titular absoluto do time. E o Coudet estava encantado por ele no início, mas não se encantou tanto no segundo mês, antes dele se machucar no final de fevereiro, começo de março. Mas o Coudet gostava muito do estilo de jogo do Alan, que encaixa no que o Coudet pensa de futebol. À medida que havia a possibilidade do Alan sair e de não haver um substituto à altura, o Coudet pediu a vinda do Batalha. E o Alan se machucou. O Batalha virou titular. O Batalha passou a jogar uma enormidade no volante. É unânime o que ele está jogando no Mineirão, que ele está jogando muito. Então, o Batalha hoje supre a ausência do Alan. Esse é o primeiro motivo. Segundo motivo, a informação que vem do Atlético, mas é desmentida no Palmeiras, é que quando houve a negociação do Alan para o Palmeiras, a proposta era de 6 milhões de euros. O Palmeiras disse que chegou até 9 milhões de euros, mas a proposta seria paga em três parcelas. O Flamengo, segundo o que vem da cidade do Galo, paga à vista. Então, essa é uma outra questão. O negócio é vantajoso pelo dinheiro que o Atlético precisa. A terceira razão é aquele velho dilema que a gente vem tratando desde fevereiro. Esse embate entre cidade do Galo, a gente precisa ganhar para te oferecer dinheiro, e os investidores, a gente precisa do dinheiro para poder continuar montando time competitivo. Então, esse embate aqui ganha os investidores. Por quê? Porque o Alan quer ir, pede o dobro para permanecer, tem um substituto, vem de lesão e o pagamento é à vista. Então, Ou seja, tudo isso faz com que o Atlético entenda que agora sim é hora de negociar, mesmo sendo para um rival direto nas brigas por Libertadores e Brasileirão. você tem esses prós todos do ponto de vista técnico e financeiro na análise do Atlético Mineiro, que é a apuração do PVC, e tem esse contra final que o PVC acabou de citar, de você estar negociando com um rival nacional e que também está na disputa da principal competição do continente, e tem esse descontentamento com a torcida, né, PVC, que está muito claro pelo protesto que foi feito. Faltou uma frase que eu ouvi também, que é a seguinte: o Alan vale 9 milhões de euros só para clube brasileiro. Porque no Para mercado fora, não? internacional ele não tem esse valor. É a visão no Ninguém Atlético, sabe o isso. que o Alan. É, o Atlético entende que o Alan só vale isso para o mercado brasileiro. Para o mercado externo, ele não vale isso. Ou pelo menos até o momento, o mercado externo não apresentou sinais de proposta nesse patamar de valor que fizesse o Atlético acreditar que poderia fazer uma venda assim. Exatamente. O Atlético entende que ele não tem esse nome no exterior, tanto que ele passou pelo Liverpool, não jogou e veio para o Brasil de volta para jogar no Fluminense e depois no Atlético. Informação importante dessa novela que se arrasta, seria mais um reforço do Sampaoli para esse meio de ano, além do Luiz Araújo que a gente acabou de citar, o Flamengo incorporando um elenco que já é muito forte. Olho Tem no um Flamengo, bastidor da PVC. relação do Alan. Tem um bastidor da relação do Alan com o Sampaoli. O Sampaoli se encanta pelo Alan. Mas o Sampaoli já se encantou por outros jogadores como o Ganso e depois se desencantou, né? E depois não contratou, fez um esforço enorme para contratar e depois se desencantou. O Alan tem um episódio de um jogo que ele disputou em mau nível em 2020, quando o Sampaoli era técnico do Atlético. E o Sampaoli gosta do estilo posicional, então ele quer que, grosso modo, o jogador pare no seu quadrante porque a bola vai chegar até ele. E o Alan tem o jogo brasileiro de circular procurando onde está a bola.
E aí teve um dia que o Alan sabia que tinha jogado mal, e o Alan circula pela cidade do Galo, fugindo do Sampaoli, até que no final do dia o Sampaoli percebeu que o Alan estava por perto e foi até o Alan. O Alan tentou escapar, mas não conseguiu. O Sampaoli chegou para ele e falou assim: Alan, você já viu o noticiário da economia aqui de Brasil? Que como está o dólar? O dólar que no ano, um dia sobe, no outro barra, no outro sobe, no outro barra, no outro sobe, no outro barra. Sabe que movimenta tanto assim quanto o dólar em Brasil? Alan do Atlético! Só você se movimenta tanto, sobe e desce, igual o dólar no Brasil. Só para você que não é para subir e descer. Para no seu lugar. Então, apesar de gostar do jogo do Alan, tanto que ele quer levar o Alan para o Flamengo, o São Paulo já teve esse diálogo com o Alan no passado. Sensacional o bastidor trazido pelo PVC dessa relação que é antiga do Atlético. Quer dizer que não é para oscilar igual o dólar, viu, Alan? Fica num espaço do campo que ele te posiciona. Fica num lugar só. Exatamente. Fica ali. Abaixo de 5, de preferência. É, preferência. Até se quiser baixar um pouco mais, a gente também não vai reclamar, não. Mas fica nessa região do campo que o São Paulo te posicionar, senão o homem vai te puxar de canto aí no Flamengo agora, provavelmente estão a venda sendo confirmada, informação do PVC, e os motivos pelos quais o Galo está topando essa negociação agora.